aqui, irmão. Ó, tá vendo aí? Ah. Tá vendo? O que é isso aí? Isso é peba, tatu peba. Galera, pra quem não conhece... Eu não quero saber se é tatu nem peba, não, porque eu sei que é um peba. Eu tô dizendo, ele tá aqui, sabe o quê? Por quê? Isso aqui é conservar. Se não conservasse, nem tinha peba e nem tinha tatu aqui. E tem uma coisa. Aqui dentro tem um rebanho, deixa eu ver uns seis aí. Não, peraí. Peraí, não, vamos procurar ver.